Só como eu falei, estou com o meu celular. A minha prima tá fazendo aniversário hoje. Fala aí. Pode entrar. Fala aí. Oi, pessoal. Hoje é meu aniversário, fala. Ela tá com vergonha. Então, vamos dar parabéns pra ela. Parabéns pra você, Isabelle. Irmãos do Caveira... Irmãos na cozinha. Tchau, até a próxima. O título vai ser Feliz Aniversário para a Isabelle.